têm uma história rica e foram criados principalmente para fins de caça e guarda. Suas mandíbulas poderosas e natureza tenaz os tornam excelentes caçadores, capazes de derrubar presas formidáveis. Eles realmente incorporam força e determinação. Uma coisa que diferencia bulicutas é sua aparência única. Com seus corpos musculosos, peito largo e um rosto enrugado distinto, eles exalam uma presença dominante. Eles são um espetáculo para ser visto, chamando a atenção onde quer que eles ir. Bulicutas pode ser incrivelmente gentil com crianças quando devidamente socializado. Eles têm uma natureza calma e paciente, tornando os animais de estimação maravilhosos para a família. Eles serão os melhores companheiros e protetores de seu filho.